Nesse vídeo eu vou te mostrar algumas palavras que terminam com "-fu", em inglês, e são muito úteis para o seu vocabulário. Vem comigo! Fala, protagonista! Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. E nesse vídeo vamos falar sobre sufixos. Aquelas partículas que a gente coloca uma palavra e muda o significado. Aqui a gente vai falar sobre o sufixo "-fu". Então eu vou te falar palavras que terminam com "-fu", em inglês, para você usar aí para uma viagem, no trabalho, e as regrinhas também para você formar novas palavras através de um substantivo ou de um verbo. O vídeo completo sobre o prefixo e sufixo, que foi um vídeo que vocês gostaram bastante aqui no canal, já tá aqui na descrição. Então, depois desse vídeo de entender as palavras com "-fu", assiste o vídeo completo para você relembrar esse conteúdo. Saber prefixo e sufixo te ajuda muito a ler textos mais rápidos e conseguir entender qual é o contexto, qual é a palavra, mesmo sem nunca ter visto ela na vida. Se essa é a sua primeira vez aqui no canal, se você não me conhece, muito prazer, meu nome é Luciane Alípio, eu sou mentora de inglês e cofundadora do Método Razer. Já se inscreve, já ativa as notificações para quando a gente lançar vídeo novo por aqui, você ser o primeiro a saber. Bora conhecer as palavras com "-fu"? Bom, primeiro vamos à regra. O "-fu", ele é um sufixo, ou seja, você adiciona no final da palavra e ele tem a ideia de cheio de, né, bastante. E tem algumas regrinhas para você adicionar ele na palavra. Dá uma olhada na tela. Quando a palavra terminar em "-y", você vai tirar o "-y" e adicionar o "-fu". Por exemplo, "-built", beleza. "-beautiful", cheio de beleza, né? Maravilhoso. Quando termina em "-e", você só adiciona "-fu". "-Hope", esperança. "-Hopeful", esperançoso. Tem alguns adjetivos que quando você adiciona o "-fu", ele tem um sentido figurado e até mesmo o contrário. Por exemplo, a palavra "-hand", é mão, e "-handful", é difícil de tocar. A palavra "-mouth", boca, mas "-mouthful", é difícil de pronunciar. Se a palavra ela é CVC, ou seja, consoante, vogal, consoante, você pode dobrar a última letra. Por exemplo, "-repel", repelir. "-repelful", repulsivo. E o resto você só adiciona "-fu". Por exemplo, "-use", usar. "-useful", útil. Então essa é uma maneira de você transformar substantivo, ou seja, palavras normais, em adjetivo, e verbos também, que nem o caso do "-use", em adjetivos, e ampliar o seu vocabulário. Vamos conhecer agora algumas palavras com "-fu", usado para viagem. "-colorful", colorido. "-flavorful", saboroso. "-eventful", cheio de eventos. "-grateful", grato. "-playful", brincalhão. Então percebe que quando adiciona o "-fu", muda completamente o sentido. Agora para o trabalho. "-resourceful", habilidoso. "-thoughtful", atencioso. "-mindful", famosa palavra aí, né, nos dias de hoje. "-mindful", atencioso. "-successful", bem-sucedido. "-fruitful", frutífero. E alguns erros comuns que as pessoas acabam cometendo aí é na hora de trocar o sufixo, acabar colocando um outro e você vê que o sentido muda completamente. Então por isso que é legal você pegar "-full", significa cheio, completo. Então você pegar o significado de cada sufixo. Também um outro erro é no erro da ortografia, porque a palavra "-full", cheio, ela tem dois L's. Mas como o sufixo tem um L só. E ainda é importante lembrar que nem toda palavra você consegue fazer essa regrinha de colocar uma partícula no final e mudar, ter um novo vocabulário. Dá uma olhada nessas palavras. "-fruit", é fruta. Com "-fu", "-fruitful", frutífero. Mas "-leaf", é folha. E "-folhoso", não é "-leafful", é "-leaf", com "-y" no final. Completamente diferente. "-think", é pensar. "-thinkful", é atencioso. Mas "-drink", é beber. E "-drinkful", não é bebível, é "-drinkable", drinkable. Então fica ligado na hora de formar aí para não sair colocando "-fu" em tudo.
e anota essas palavras para expandir o seu vocabulário. E a minha dica para você é: quando você estiver lendo alguma coisa, tenta grifar as palavras que você identifica esse sufixo, para você já ir pegando como que formam as palavras e nisso aumentando e muito o seu vocabulário. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. A gente vai fazer vídeo com as outras partículazinhas aí, com os outros sufixos. Já tem vídeo aqui no canal Raiz, onde eu explico como que é prefixo, sufixo, como usar. Então eu recomendo que você assista também. E não se esquece, ativa as notificações, se inscreva no canal para você ser notificado sempre que tiver vídeo novo por aqui. Bye, bye!